Vamos, pessoal, soltar o rebanho para os piquetes, ó. O rebanho, todo mundo junto aqui. Já levar para os piquetes agora pela manhã, né? Hoje, sextou, é dia de fazer limpeza aqui no aprisco. Nós estamos entrando na limpeza. Já, André já tá adiantando ali, né? Então, soltar aqui o rebanho para nós finalizar hoje a limpeza sanitária aqui do aprisco, beleza? Olha que maravilha aqui na Ovinocultura, município de Barra do Choça, Bahia, hoje aqui na sexta-feira, tá bom? Na propriedade, fazendo água fria, ouvindo os canaã. O pessoal sempre tem reprodutor de estação de monta aí no nosso canal disponível para venda, tá bom? É só você seguir nós aí, você vai encontrar todos os vídeos, beleza? E sempre deixa aí aqui embaixo nos comentários, tá bom? Tem reprodutor da raça Santa Inês, reprodutor da raça Dorper, tem marran da raça Santa Inês, né? Tudo disponível aí no nosso canal. E lembrando, também tem cabra da raça Boé, né? Os lotinhos disponíveis para a venda também, beleza? Aqui, pessoal, essas matrizes aqui, essa rebanha aqui, tudo matriz. Estamos esperando agora as borregadas, né? Que tá todo mundo cheio aí. Já, a gente já fez estação de monta, né? Então tá todo mundo aí já esperando seus cordeirinhos novos nascer, né? Observa aí que é um borreguinho. Por enquanto, pessoal, esse rebanho aqui tá pastejando ali no na área que era o plantio de milho, né? A gente cortou todo o milho para fazer silagem. Agora os animais estão aproveitando algum brotinho que tá saindo, né? Que logo logo a gente vai trabalhar na área para fazer novo plantio de milho, beleza? Vai gradear toda a área lá. Mas enquanto isso, os animais estão aproveitando a boa alimentação que está tendo lá, né? Tem uma boa brotação de capim. Então, para não desperdiçar, os animais estão aproveitando, beleza? Assim, quando eu tirar os animais de lá para a gente trabalhar na terra, os animais vão para os piquetes deles, que normal mesmo, que é os piquetes rotacionados, tá bom? Observa para você ver que maravilha aqui na propriedade, no nosso canal. Tá gostando? Já vai deixando esse like. Se você não segue nós aí, pessoal, passa a seguir. Para tá acompanhando todos os vídeos, beleza? É nóis. E observa para você ver. Ali eu vou mostrar para você os baldes de silagem, né? O silo que tá todo guardado ali. É na área de milho que a gente fez todo esse plantio. Então, pessoal, é isso aí, né? A única que ela está entrando aqui é a área aqui de 5 hectares, né? Que a gente faz o plantio de milho aqui na propriedade. Então, aqui é a silagem, está toda guardada, armazenada aqui, né? Aqui é os baldes aqui. Esses baldes estão tá tudo cheio de silagem, né? Todo mundo guardadinho aqui, ó. Para rato não mexer, né? E aqui debaixo dessa lona, pessoal, é a que está ensacada. A silagem está ensacada aí, é o saquinho de 30 quilos. A gente faz a armazena aí, né? E joga a lona por cima e joga a terra dos lados. Para rato não mexer também, beleza? Tá tudo guardadinho aí, ó. Bicho nenhum não tem acesso. E também nós cercou aqui do lado, né? Fez uma cerquinha de tela para os animais não ter acesso, não lá rasgar a lona, tá bom? É o manejo que sempre acompanho, eu compartilho com vocês no nosso canal, tá bom? Então observa a área de área que a gente produz milho aqui na propriedade, ó. Uma área de 5 hectares para você tá pegando todo o passo a passo, ó. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo.